I want you to believe in the impossible, to draw life, to form people. And I'm so proud that now you can inspire others. This beautiful quote comes from Twani, who has given a generation of young girls a place to feel safe, to feel loved, and to know that they are more capable and more powerful than the circumstances they were born into. This is Twani's impact. Se a gente não tiver esse objetivo, se a gente não tiver sonho, a gente não vai chegar em lugar nenhum, então. Dizer que os nossos sonhos são os que nos protegem. É o que nos faz continuar, é o que nos faz seguir, é o que nos faz acordar todo dia e acreditar que alguma coisa vai melhorar. Seu olhar ficou preocupado. Não, dead shots. Yeah. Realmente. Over there. É, aqui atrás. Você quer dar uma parada? Ele tá perguntando. Só respirar. No sentido de guerra, a gente tá numa guerra constante entre traficantes e os policiais, entre traficante e traficante. A gente não sabe a hora que isso vai acontecer. Muitos momentos a gente tem que interromper a aula e deixar de dar aula exatamente por conta de ter confronto. Quando eu fiz 18 anos, eu decidi parar de dançar. E eu falei, bom, então tô velha já, já cresci. E nesse meio tempo eu falei, poxa, então vou continuar treinando. E as meninas foram surgindo, mas meio como uma brincadeira, uma troca. Assim, enquanto eu tô aqui sozinha, ensaiando, eu tô ensinando pra elas também. O que, pode? Não jogo nunca? Canta, Cássia, canta, canta. Fico com vocês, minhas fãs demais. Na verdade, pra mim, saber que era um projeto social foi com as pessoas falando. Porque pra mim era simplesmente uma troca, sabe? Eu tava ali ensaiando e ensinando pra elas aquilo que eu aprendi. Vamos lá, posso ver? No tempo certo? Senta. Quando o projeto começou, pode ajudar muitas outras meninas que estavam com uma família destruída pelo tráfico de drogas, pela bandidagem. E quando começou o projeto, elas tiveram seu próprio refúgio, onde elas poderiam se sentir bem, poderiam dançar. E aquilo ali foi um refúgio dela, porque ela não estava sendo obrigada a fazer nada disso, ela estava fazendo porque ela gostava. E aquilo poderia afastar dela do mundo horrível que elas viviam. É, eu também tinha outros irmãos que morreram há muito tempo. Era bandido. Tô com saudade deles. Fiquei passar muito pouco tempo com eles. Irmãos que eram envolvidos com o tráfico de drogas aqui no Mundo de Deus. Então ela perdeu dois irmãos de uma forma muito trágica. Elas decidiram optar por uma outra coisa, decidiram fazer balé, decidiram mudar a realidade da vida delas. Aí isso acaba gerando um ciclo, né? Que a menina engravida cedo, aí deixa o filho. Aí o filho fica na rua, aprende que não deve, aí se torna bandido. Aí engravida outra menina, tem outro filho, aí é criado na rua, se torna outro bandido. E é por isso que hoje tá, é o que é. Que é um projeto que só vem acrescentar aqui. Porque aqui sempre foi um lugar que nunca teve nada.
E ela fez esse jeito se transformar um na ponta dos pés. No começo, eram 7 meninas. Depois, o número de meninas foi aumentando, foi crescendo. A gente começou com 7, sendo que 2 eram minha irmã e uma era uma prima. Depois, a gente chegou a 50 meninas, em mais ou menos 2 meses. Eu nunca pensei que isso chegaria tão longe. Hoje, as meninas que estão no projeto, elas têm uma cabeça diferente, uma forma de pensar diferente, no sentido de simplesmente querer crescer. Quadra, isso era constante. A gente tá em aula e ocorria tiroteios e a gente não tinha pra onde ir, não tinha aonde se esconder. O nosso maior sonho era ter a sala. O processo de construção, ele foi muito mágico, assim. Doloroso, sofrido, mas foi muito mágico. Então, eu reuni todas as meninas, as mães, e a gente falou, vamos fazer um mutirão. E a gente compra material e constrói até onde der. Eu digo que ele é mágico, porque eu acho que seria uma coisa que é impossível aos olhos de qualquer um que vive aqui dentro dessa comunidade. Imaginar que meninas, que mulheres colocaram a mão na massa, que carregaram peso, que construíram o seu espaço físico próprio e seguro. Então, o primeiro material que chegou foi um caminhão fechado com mais de 7 mil blocos de concreto. É porque a gente entende que o bloco, ele é mais seguro do que o tijolo de barro, né? Então, todas, sem exceção, participaram desse processo. Quando eu soube da sala, quando eu vi também, ajudei a carregar material, eu, meu Deus, tipo, eu participei daquilo, eu ajudei isso a crescer. Foi algo incrível. Todos os blocos têm o nome de cada uma delas e dentro dos blocos tem um sonho que elas escreveram e deixaram ali. E é uma forma da gente dizer que elas podem construir os sonhos delas, os objetivos delas. Estão aqui, sabe, concretizados no nosso sonho que se tornou real. Sentindo falta da minha casa antiga, hein? Das meninas. Claro, todo mundo ficava mais juntinho, aqui já todo mundo ficou mais separado. Nos últimos anos, a gente veio sofrendo muito mais com as transições de forças do tráfico de drogas dentro do Morro do Adeus. E nos últimos anos, o impacto disso tudo ficou muito mais doloroso para as famílias. Com as brigas de as facções rivais, eu acabei mudando. E com isso, eu acabei deixando de fazer o que era o que mais gostava, que era de dançar. Isso me doeu muito quando eu comecei a receber as notícias de que alunas estavam sendo mandadas embora. O caso que mais mexe comigo é o da Carla. Tinha todo o potencial e já não poderia mais praticar aquilo que, pelo menos, minimamente, era o seu refúgio. Todas nós éramos espertos, porque era uma família, né? Todo mundo, a gente se via, e aí quando estava a gente, todas as meninas, eu, Carla, Cássia, todas as meninas.
já destrói tudo, porque como é que a gente vai ter contato assim? É muito pesado aí. Dá vontade de chorar, peraí. Ai, fala não, Tempestade. Sinto falta das meninas, sinto falta da dança. Que querendo ou não, me ajudava a dançar. Ajudava a esquecer de alguns problemas. É meu refúgio. 2 anos atrás, meu pai acabou falecendo. Ele tinha ido trabalhar construindo uma casa atrás da nossa casa. E aí a gente escutou um tiro. Quando eu cheguei lá, eram os policiais que tinham atirado na perna do meu pai, sendo que tinha atirado com fuzil, então comeu tudo por dentro. A minha mãe não tinha paciência para fazer o curativo, então tava fazendo, sendo que 3 dias depois, meu pai morreu. E essa é a situação da maior parte de nós brasileiros. Nossos pais morrem, nossos amigos morrem. E quem é o que deveria dar a proteção? Nos ajudar, não tá ali. A gente não pode deixar que as pessoas nos oprimam e digam, olha, você só pode ir até aqui. Mulher preta, preto só pode ir até aqui. Pessoas da comunidade só pode ir até aqui. Não, a gente pode ir aonde a gente quiser. A gente tem a nossa voz como arma ao nosso favor. Isso que sempre o projeto tem nos ensinado. Eu amo dança, só que hoje eu não vejo me dando comida. Eu não me vejo isso me tirando da situação que eu já estou, porque meu sonho sempre foi fazer faculdade. E pô, se eu tivesse uma bolsa de dança, com certeza ia largar tudo. E hoje eu não vejo isso, hoje eu vejo mais eu sempre me matando de trabalhar, sempre me matando na feira, sempre pegando caixa pesada do que for, saco de limão, caixa disso, caixa daquilo. Se uma escola de dança olhasse pra mim e visse muito mais, bem mais do que só... Ai, eu tô... Nosso maior sonho era ter a sala. Já temos. E agora, vamos continuar sonhando com o quê? Vamos continuar sonhando e agora dar oportunidades pra elas de verdade. Então, as meninas que querem vivenciar a arte, sabe? Que querem, de fato, seguir dançando e trilhando esse caminho, eu preciso conseguir os mecanismos e as pessoas e as escolas que vão dar essa oportunidade para elas. Eu preciso que o mundo conheça essas meninas. Preciso que as escolas conheçam, que as companhias conheçam. Então, hoje, a gente não tem só as aulas de balé, mas um lugar, de fato, de profissionalização e de caminho para aquilo que elas sonham. O que eu sempre fiz com o projeto, o que eu sempre fiz com vocês, é enxergar aquilo que as pessoas não enxergam. É olhar para a Raíza e extrair dela o melhor dela. É olhar para a Carol e entender as suas fragilidades. É olhar para um terreno baldio cheio de lixo e ver uma escola de balé. Então, é a mesma coisa que a gente vai fazer agora, sabe? É olhar e ver aquilo que ninguém está enxergando. Daqui a 5 anos, uma companhia de dança do Complexo do Alemão. Daqui a 2 anos, um prédio pronto para poder atender e impactar ainda mais vidas. Transformar ainda mais pessoas. Sabe, daqui a 1 ano, né, uma capacitada com Excel, PowerPoint, para nunca mais ouvir do mercado de trabalho que você não é capaz. É parar de entender que a sociedade só enxerga o que tá fora, sabe? A gente tem uma história, a gente tem uma raiz. E a gente precisa fazer com que as pessoas enxerguem aquilo que a gente está enxergando. E vão ser vocês as próximas a fazerem isso, sabe? A fazer com que as pessoas enxerguem na ponta dos pés com os nossos olhos. A fazer as pessoas aprenderem a enxergar aquilo que não está nos olhares normais, que não está visto. É acreditar no impossível. Desenhar a vida.
formar pessoas. Mesmo jeito que eu tenho muito orgulho que eu sei que vocês estão formadas, assim. Mas é isso, acho que os próximos passos, as próximas sedes vão ser com vozes de vocês, não mais com mim, com a minha, né? E vocês trazendo a paixão que eu tenho nas mulheres de vocês, então... Além de tudo, acreditem mesmo. Nada vai estar na frente de vocês na hora que vocês querem. Mas enxerga, acredita, olha. O que acontece quando a gente quer. Thank you.